Sabrina, a aprendiz de feiticeira, também teve um crossover com outra série da época, boimetes o Orro de o episódio piloto da série, apresentou uma cena em que Sabrina tenta convocar o espírito de Elvis Presley o café favorito de Salem Saberagem, era Capuquisino a série. Explorou várias tradições e rituais de bruxaria ao longo das temporadas. Sabrina, frequentemente, usava um feitiço chamado Licorice Lips, para beijar a vez sem que ele percebesse o nome completo de Sabrina e a Sabrina Victoria Spelman.